Thank you very much. Thank you. Good luck. Thanks. Good morning. Good morning. Thank you so much. Good luck. Can you sign right here, please? Here? Yeah. And can I also have a picture when you're done, please? Double for the. Thank you. Thanks, luck. Thank you. Que do ladinho aqui de tempo, meu inglês é meio devagarzinho. Thank you. Wow. Hey, how are you? Look at these cool posters. I think you're on there. Yep. How you doing? Good luck tonight. Thanks. You're very welcome. Thanks. Appreciate it. Thank you. Thanks. Chegamos à final de 2011 do programa Super Bowl PBR. Até a noite de ontem, Edevaldo Ferreira estava com as mãos em R$1 bilhão. Mas para a noite de hoje, Eduardo Aparecido voltou a liderar o Campeonato Brasileiro. É um momento histórico para o esporte no Brasil. Eduardo Aparecido, agora é com você, meu campeão. Esse goiano arrojado. Esse goiano que fez uma campanha incrível na temporada de 2011. E agora vai autorizar. Eduardo Aparecido, pediu a porteira, autorizou Eduardo, vai firme no touro que eu quero ver, Eduardo. Não deixa ele te vencer, cowboy. Vai dar os 8 segundos, vai tudo embora. Que disputa acirrada, André Metzger. É uma briga por R$1 milhão, Rafael. E o touro carro-chefe pode ter acabado com o sonho de Eduardo Aparecido de ser o campeão nacional. E agora vem Edevaldo Ferreira. Tudo o que ele precisa fazer é vencer esse touro por 8 segundos. Se ele parar nesse touro, ele é campeão brasileiro. Vai com firmeza a chance de ser campeão. Vai nele agora, eu quero ver. Ele é campeão, ele é campeão, ele é campeão brasileiro! O novo milionário do esporte. R$1 milhão, Edevaldo Ferreira. Thank you.
Nasci aqui em Andradina, famosa cidade do Rei do Gado. Muita concentração de fazenda em volta, né? Fazenda, criação de gado. Tá perdendo um pouco, né? O pessoal mais antigo vai falecendo, né? As crianças de hoje já não tá mais voltada para aquele sertanejo. Ninguém mais hoje quer morar em fazenda, né? Quando a gente era pequeno, que via nosso pai tirar leite, o sonho era crescer logo para começar a aprender a tirar leite e mexer com as vacas, saber cuidar da vaca. Fala os tambores que leva. Sim, tá junto. Somos três irmãos, né? Meu pai é falecido, com a minha mãe agora. E somos tudo bem unidos, entendeu? Somos unidos. Dois mexem com rodeio e eu gosto muito, mas não monto em boi, né? E toda a vida, desde pequeno, nós mexemos com gado. Só leite, pai de tudo, já veio de avô, né? A porta da sala, fecha ela pra mim. Wagner é o mais velho. O Éder é o do meio, que é esse gordinho aí, e o Devaldo é o mais novo. O Devaldo é o caçula dos três. E ele, por ser o caçula, sempre foi paparicado. O pai dele paparicava muito ele, né? O Devaldo sempre foi mais a mãe, né? Toda a vida, quando nós ia trabalhar, ele, como nós somos três homens, ele ficava mais com a minha mãe. E aí eu, meu pai, o Éder, que é o do meio, ele ficava sempre em casa, né? O pai dele falava para ele se formar, que queria que ele se formasse, né, em alguma coisa. Nós paramos quinta série, né? Todo nós, eu e o outro meu irmão, paramos, não estudamos, ninguém gostou de escola. Ele já foi até o terceiro colegial. Ele fez. Quando ele recebeu uma bolsa de estudo, duas escolas, deu Ilha Solteira e Araçatuba para ele. Meu pai ficou até contente, falou, pô, o menino, o melhor da escola, recebeu todo ano nota boa, nunca teve reclamação. Meu filho recebeu a bolsa, que entregou a ele, começou a chorar. Não, mas por quê? Não, não vou estudar, eu vou montar em boi. Aquilo foi um choque. Tô começando agora. Tem 20 pra frente ainda. 20 vacas pra nós tirar leite. É uma hora de serviço. Nosso sistema aqui é com o bezerro no pé. Aí a gente, toda vaca tem que pôr o bezerro. Ela vai, o bezerro passa, mama, desce o leite e depois ele mama o que sobra, ele mama pra ele. Deixa um leitinho pra ele, pra ele poder viver. Devota fazendo ração pra elas. Devota moendo cana, depois nós pôr concentrado pra ela comer. E amanhã cedo, nós não dá leite amanhã cedo. Tá tirando agora, se não comer, amanhã cedo ela não dá. Quando ele vem, já é poucos dias que ele fica, um dia, dois dias, não dá nem tempo de trabalhar, mas ele ajuda. Ajuda a fazer alguma coisa, ele ajuda. Aí... quem pegou e começou primeiro fui eu. Montava nas vacas de leite, montava nas éguas de carroça que comprou. Aí foi onde entrou o Devaldo. Aí o Devaldo via, né? Ficava vendo lá. Ia ajudar também, né? Na época, meu irmão, na região, ele era o peão do momento. Então, eu cresci vendo ele montar, né? Sonhava montar igual a ele. Além dele ser um bom peão, ele era um cara muito bruto, entendeu? Ele, às vezes se quebrava, tomava pisão e continuava montando. Eu já não tinha toda essa brutalidade, porque eu não, meu pai nunca me colocou em serviço de roça, o pai nunca me colocou assim pra tirar a leite, que nem ele fez com os outros dois irmãos. Eu sabia isso, eu tinha consciência que ele aguentava mais pancada, entendeu? Que ele tinha mais raça pra montar em tudo. E eu falei assim, não, se eu conseguir montar mais ou menos igual ele, já tá bom, né? Foi um dia lá, ele falou, ah, vou montar num boi. Meu pai, rapaz, você só estuda, tu não montou nem um cavalo, você vai montar num boi, vou. Aí pegou uma bota minha lá e montou. Aí depois daquele dia... eu falei que eu queria isso pra minha vida. Meu pai falou assim, se é isso que você quer, então eu vou preparar pra você uma traia certa, você começar a montar em touro. Então sempre ali me ensinou, se a gente quer uma coisa, pra gente correr atrás, né, com muita humildade, que consegue. E eu aprendi isso, né?
às vezes você vem, tem um sonho de vir, que nem aqui nos Estados Unidos, a maioria dos peões do Brasil quer vir aqui, montar bem. E às vezes a gente tem a oportunidade, como eu tive em 2009, vim, não montei bem, me machuquei, daí não quis ficar, rasgou um músculo da minha perna. E muita gente achou que eu não tinha conseguido estar bem aqui, que eu não tinha aguentado ficar aqui, mas o pessoal não sabia o que eu estava passando. Aí passou um ano, passou, né, quase dois anos aí, falei, ainda eu quero voltar lá, voltar no Nankesburg. Mas vim assim, um pouco de medo, né, de chegar aqui, não consegui parar em nenhum touro. E não consegui ir bem, e eu queria voltar para cá para montar bem, né. Meu sonho era esse, meu sonho era montar bem, conseguir montar nos touros aqui. Os hotéis aqui é muito bom, aí não é igual no Brasil, né, que tem café da manhã. Não tem, né? Então, esquisito. Você levanta, vai lá, toma um cafezão, você tem que já ir logo no... Ainda bem que mandar a mão no dólar. Não, mas hoje ainda bem que foi no sinal, né, nós compramos uns trem bom ainda. Então vocês não passam fome na América mais não? Não, já não passa fome mais não. Não, não comeu aquele negócio que gostou pra nós, velho. Croissant, sei lá como fala. Croissant, sei lá o nome daquilo. Croissant. Você que é gostoso. Primeira vez que eu vou comer aquele samba lá, que é montado, sabe? Você pega um pãozão francês, a mulher tá aí no meio. Você vai montando. E daí ela fala, você quer, né? Que é esse, que é esse? E foi a primeira vez que eu vim, eu sozinho, eu com a fome. O Wallace tinha ido pro outro canto, o Wallace já tinha ido uma vez. Eu falei, eu vou ter que comer esse aqui, cara, eu tô com muita fome demais. Tava com fome, tava com uma fome. E fui mandando, aí tinha duas moças, que a moça falava, que é esse? Yes, yes. E eu não pulava um, a mulher começou a dar risada. Acha? Aí eu já não falei, filha, vai pondo. Não é pro cacete, vai pondo. Pensa numa lasca de um lanche que ela fez. Uai, passou uns 20 temperos e molho, salada, eu mandei descer o pau, não tava cabendo mais. Terminou. Tava fome. Se ela fala, pode pôr o grampo, prega aí dentro. Come do mesmo jeito. E essa mandar. Carreira internacional, acho que é sonho de qualquer competidor, não só brasileiro, né? Como australiano, canadense, mexicano, mesmo dos americanos, é o sonho de ser um campeão mundial. O lugar de fazer sua carreira e se querer ficar bem de situação na vida é vir para os Estados Unidos. Se você está competindo só no Brasil, você só vai ficar naquilo ali. Então, se você sai para internacionalmente, então você vai ser conhecido no mundo todo. Só vem os top mesmo, só os top 10 mesmo do Brasil, que tem o direito de tirar o visto para vir para cá. Vencer no Brasil é muito gostoso, é muito bom. Mas chegar aqui e conseguir vencer aqui também é o ponto máximo de um competidor de montarias em touros, porque é o lugar que eles dão mais valor. So, anyway, you're gonna go up the ramp, hat tip on stop. The stage. No. No, just keep going. Okay. And then down the other side, out the other center out. Okay? Okay. Vai ter uma linha aqui, ó. Vai entrar aqui e vai estar. Começar, né? Vamos lá. Agora não tem mais jeito, vamos gravar. Thank you.
muito cansado, né, a viagem. Montei até que bem, mas não consegui parar os 2 segundos. O Devaldo é um cara que não é de se emocionar fácil, ele tá sempre ligado e sobra talento nele. Eu acho que ele vai continuar aqui e vai montar muito bem aqui também, né? É, não tem, né, aquele físico que impressiona um tropeiro, que impressiona o competidor, mas o físico dele impressiona o touro, porque ele é diferente no touro e monta muito bem. Você tem dificuldade em enxergar. Se você tirar esse óculos, você não vai enxergar nada. Como é que você se sente em cima do animal? Eu falo, eu sinto ele, eu não preciso ver ele, eu preciso sentir ele. Por onde que ele for, eu estou sentindo. Então eu sei para que lado que ele vai. No Devaldo, você pode ver muita sorte do boi não fazendo força, não brigando, você entendeu? Soltando, fluido, sabe? Focado no boi, você entendeu? É um puto peão, no meu modo de ver. Hoje ele é o melhor peão que tem no Brasil hoje. É um peão consistente. Cara, é interessante demais, né? Las Vegas, eu que me criei em sítio, né? Me criei em fazenda desde pequeno. Pra mim é um sonho, eu nunca imaginava que fosse tão bonito assim. Eu tenho meu valor lá no Brasil. Tem meus amigos, tem o pessoal que gosta do meu trabalho, que acompanha. Só que lá é mais difícil. Quem é burrário, quem é competidor de touro aqui, é muito valorizado. E eu acho que, assim, eu quero ter esse valor a mais aqui também, entendeu? E quando você vem pra cá, você volta pro Brasil, você vai ser bem mais valorizado também, com certeza. Eles vão te ver com outro olhar. Nós estamos aqui para montar em touro, estamos aqui para ganhar dinheiro, para, né, realizar os nossos sonhos. Não é fácil, a luta, a batalha nossa aqui é complicada, porque a gente vive longe da nossa família, alguns vivem em apartamento, viver em apartamento é muito estressante, é difícil viajar todo final de semana, toda viagem é longa. Nós, por sermos brasileiros, é, a convivência com as pessoas aqui é complicada também. Em 2009, quando eu vim, eu fiquei muito querendo voltar pra casa, com a cabeça no Brasil. Mas, rapaz, vou confessar pra você uma coisa, eu não tô com vontade de voltar embora, não. Tem que trazer, né, minha esposa e minha filha, pra me acompanhar comigo pra onde eu for, né? Porque sozinho também eu não consigo ficar aqui, né? E fazer o que eu gosto, né, que é montar touros e ser feliz, né? Acho que todo mundo quer ser feliz, né? Ser o primeiro a montar aqui é muito difícil, porque a abertura é do lado de lá, eu tenho que pular, correr, vir pra cá, me ajeitar, eu tenho que tirar meu óculos, já tem que estar com a bota apertada, a corda já tem que estar passada no touro, e aí tem que pular em cima, e eles são muito rápidos aqui, são muito rigorosos. We'll be right back.
40 mil, não tem nem como descrever. Eu tô perdido, não sei o que eu faço. Vou pra lá ajeitar minha trave e me preparar pro final. Não tem comparação com o Brasil, né? Sem dúvida que o Brasil tá crescendo. O pessoal tá investindo, mas final mundial, sem dúvida, não tem nada igual. Agora eu montar no torneio final mais tranquilo, porque agora já tô classificado, tô dentro da final mundial. Torcer pra ficar meio pela frente ali no ranking. Agora é, vamos pra cima, eu vou ajudar os meninos, porque senão fica ruim. Valeu, mano. Bora lá. A gente é dependente um do outro aqui, não tem como não ser. Nós brasileiros somos dependentes um do outro. Tem essa escolha de boi na noite anterior do rodeio e a gente não conhece boi. A gente quer escolher um boi que a gente tem certeza que vai parar. Então a gente precisa da ajuda deles. É, os que estão aqui mais tempo, eles não tem nem como agradecer o quanto eles ajudaram a gente que chegou agora na hora de escolher esse estouro, sabe? A gente tenta, né, esquecer a competição e viver a vida da gente como, né, amigos. Os americanos comentam muito sobre isso, porque a gente viaja junto, a gente vai almoçar, tá todo mundo junto. O que a gente precisa de um tem, o que precisa do outro tem. Essa competição nossa é com o boi mesmo, a gente quer parar no boi. Você pode ver a alegria de cada um quando nós brasileiros conseguimos parar, ou o nosso amigo parar. A maioria veio do sítio, a família trabalhou na fazenda, aprendeu desde pequeno montar num cavalo, apartar o gado, tirar um leite. Você não vê isso aqui deles, não. A maioria eles foram na escola para aprender, sabe? E os competidores são tudo classe alta, né? Tal, a maioria são formados. O nós não, é a escola da vida. Nós pega o animal, amarra no laço, deita ele, monta em cima e solta. Então, isso aí que faz a nossa diferença. Você vê, tem no top 10, tem 7 brasileiros no top 10, 3 americanos, é muita coisa, né? Aqui no país deles, tem uns 5 anos pra cá, os brasileiros estão dominando todos os anos. Não imaginei que eu ia chegar tão longe. Entrar na final no primeiro ano de Las Vegas, eu consegui entrar na final mundial em terceiro lugar de nota. Eu espero consegui montar bem no estouro da final. Aqui agora são os touros ranqueados, melhores do ano, que estão correndo como touro melhor do ano. Mas eu vou dar o máximo de mim mesmo e vou tentar parar, vou montar para parar. For the last time this season, Las Vegas, please welcome the top 35 bull riders in the world. Graças a Deus, fiquei feliz demais. Então, caí no boi na final, por 6 segundos e pouco. Foi difícil na esquerda, se eu paro,
chegado segundo, mas nossa, fiquei feliz demais, deu bom demais. Tô morrendo de saudade de vocês também. Terça-feira a gente, quarta-feira de manhã a gente tá aí. Tá bom? Beijão na boca, dá um beijo na Vitória. Beijo, tchau, tchau. Vai tirar na foto. Vai lá, obrigado, obrigado mesmo. A hora que eu sentei aqui, eu imaginei que ia vir duas pessoas. Então você vê aí a fila que tá, não sei ninguém, não tem nenhum tipo de americano, nenhum tipo de brasileiro conhecido. Realmente você vê que o pessoal assistiu e viu mesmo a minha montaria. Glad you're here. It's nice meeting you. E pra mim é tudo diferente. Eu não tinha vivido isso ainda. Thank you. Fazer um edevaldão bem grande aqui pra ela. Thank you. É muito colorido, né? Muita luz. Feliz demais. Sim, não por ter ganhado dinheiro, né? Mas por ter montado bem, né? Por ter vivido um pouco dessa festa, um pouco dessa final mundial, né? Que é Las Vegas. O que eu mais queria é que o meu pai estivesse vendo o que está acontecendo na minha vida hoje. Ele lutava, né? Ele fazia tudo para mim ir para os rodeios, para mim ser um peão bom. Queria que ele estivesse vendo, né? Que assim, posso falar hoje que eu venci na vida, né? Eu trocaria todo o dinheiro do mundo para ter meu pai mais um tempo junto comigo. Todo o dinheiro que eu tenho, porque depois de dinheiro a gente ganha outro, né? Agora. Presença de uma pessoa que já foi. Não vai conseguir ver mais nunca, ter mais um. Perdeu meu pai, não foi só pro Edevaldo, foi fase dura pra nós, porque o meu pai era o nosso herói, né? Meu pai era aquele que fazia de tudo pra ter os filhos perto dele. Era um pai que dava conselho, era um pai que ajudava, era um pai que tava presente no dia a dia, cara. E de repente ele teve um infarto fulminante, morreu com 58 anos, passou o dia bem brincando com nós o dia inteiro, quando foi de tarde aconteceu isso com ele, então foi um baque duro demais. A minha mãe, o Edevaldo, precisou ficar internado naquela noite. Depois ele ficou um ano sem ganhar prêmio. Aí foi onde ele queria largar, parar e falar, Edevaldo. Meu pai, toda a vida, eu sei que ele é o nosso herói, pra nós é nosso tudo, só que nossa vida continua, né? Mas não pode parar, porque nós temos nossa mãe, né? Aí foi, depois logo ele já começou a decolar de novo e assim por diante. Akira! Vem, pode entrar. Gosto de vir aqui porque quando eu comecei a montar, eu já morava aqui. E esse touro, eu tenho ele desde bezerro, desde pequeno. Ele é filho de uma vaca de leite nossa que chamava Paca, né? Paquinha. Então, como ele nasceu macho, acabou ficando com o nome de Paqueiro, né? Aqui eu tomo muito cuidado para não apertar o pé, nenhuma parte dele, porque eu gosto muito dele. Então, eu jamais que eu vou querer... Vou judiar dele, até o único que mexe com ele aqui em casa é só eu que pego ele de um lugar, trago, ponho na arena, sou o único que mexe com ele aqui em casa. Então a gente tem assim, uma amizade muito grande, né? Para muitos pode parecer até uma besteira, mas uma amizade com o animal.
Mas eu tenho uma amizade muito grande com ele, né? Eu acho que ele me entende bastante. Às vezes, sem querer, ele me escuta, porque também está preso aqui. Então, isso aqui ainda que eu uso ele para fazer hoje, para regular as minhas cordas antes de eu treinar ou ir para o rodeio. Ela ainda está um pouco alta, mas por ela ser nova, né, ela ainda não está passando no padrão que o campeonato exige. Você não quer apertar aqui para mim? Muito peão fica montando com essa corda, montando meses. O estilo dele montar muda e ele começa a se adaptar com a corda. Mas isso se perde muito tempo, eu nunca gostei disso. Eu gosto de fazer uma corda que vai estar no meu jeito de montar. O braço aqui. Será que não tá levantando pra montar? É o estilo mesmo, né? O jeito da outra, tava, né? Se eu fizer uma corda, o Fabinho fazer uma corda pra mim, e ela se encaixar no meu jeito de montar, eu já catar e treinar, já sair montando bem, eu fico com ela. Se eu ver que não aconteceu isso, eu já passo ela pra frente, dou pra alguém e já peço em seguida pra ele fazer outro. E eu não sei bem a quantia, mas nesse ano que passou, o normal é um peão vai fazer uma, duas cordas no ano. Ele deve ter feito pra mim mais ou menos de 12 a 15 cordas esse ano, eu acredito. E todas essas cordas, antes de eu montar em um boi com ela, elas passaram aqui pelo paquete. Eu acho que ela tá no jeito. Vou pôr no rodeio. Mas se precisar, e semana que vem eu volto pra cá e eu acabo de ajeitar nele. É, se ela não ficar boa. Tá? Seguro, vou soltar ele aqui pra trás. Vem. Deixei, depois eu... Ele vai comer uma ração aí. Mas ficou boa. O sol tá um pouco quente, hein, rapaz? Sempre quando eu tô no rodeio, às vezes eu não vou bem, eu volto pra aqui, pra Andradinha. Fico ali com ele, fico em casa com a minha mãe. É como se na outra semana eu vou pro rodeio, treino em algum lugar por aqui, às vezes no Paulo Emílio. E quando eu vou pro rodeio, eu tô com outra cabeça, como se eu tivesse recarregado minhas energias. E agora a gente vai passar na casa de um amigo meu, que eu sempre venho quando eu tô em Andradina, que me acompanha também. Hã? Tá bom? Tem um tereré aí pra nós? Ô, louco. Aí, boa. Rapaz, tá melhorando, hein? Cada dia mais tá aumentando. Às vezes que eu vim só tinha essa parte aqui. Gostoso mesmo, hein, cara? Churrasco é direto aí, ó. Hoje vai ter um. Churrasco? É. Aí, boa. Né, Marcos? Quem vai fazer? Sei. Hoje eu escapo, mas... Eu preciso ligar pra mulher primeiro, ver se ela libera. Se eu chegar aqui sem minha mulher saber, pouquinho passa um aí, já posto no Facebook, ela já vê lá, foi. Tá fazendo aquele churrasco? Tá fazendo... É, então, mas por isso que eu tenho que pedir liberação pra ela, né? Ela que cuida da minha imagem, né? Que ela que... Ela vai liberar, com certeza. Eu tenho que falar pra ela, vou lá no Everton. Se ela falar, pode ir. Agora é assim, então? É. Tem medo também, né? Perdeu o marido, né? Um homem bom não tá fácil de achar, não. Mas nós já viajamos juntos, leva muito tempo, né? Eu me lembro uma vez que... Foi no primeiro rodeio, quase que eu ganho a moto. Fui no outro rodeio, falei, caramba, será que eu nunca consegui ganhar a moto? Fui no outro rodeio, quase que eu ganho. Aí fui num rodeio nos dias do meu aniversário. Aí fui montando, parei no dois boi, tava liderando. Falei, já ganhei essa moto, ganhei adiantado ainda, pensei. Tinha nem acabado o rodeio ainda, falei, já ganhei. Montei na semifinal do boi, o me jogou de costas pro chão lá. Do jeito que eu já bati no chão, já entrei chorando lá pra trás. Chorei de pra frente. Aí eu peguei, eu falei, nossa, se eu pegasse tal boi, né? Porque eu tava em primeiro, se eu pegasse tal boi, é a minha primeira moto, é o que eu precisava. Peguei um boi lá e o boi nos dois primeiros dias não pulou bem. Aí o cara até veio falar pra mim, não, se eu der cedem, o boi roda, o boi dá não sei quantos pontos. Eu lembro, eu tava já, tava bravo, né? Que eu já não ganhava moto, falei, que roda o quê? O senhor tá pulando pra frente. E eu ganhei a moto. Porque o boi, ele deu CD no boi, o boi rodou, né? Aí depois fiquei também sem jeito pra falar com ele. Mas aí deu certo. Tá gelado? Bom demais. Bom. Você vai comigo pra Tabatão, ué? Bora. Mas você vai no rodeio? Aham. Uhum. Quarta-feira nós vamos dar um treino lá no Paulo Emílio. Vamos? Depois de manhã. Vai. Não dá um treino, não. Vai dar um churrasco pra nós. Tá fartando isso aí, né? Tá. Isso aí eu comentei com ele, já faz muitos anos atrás. Falei, ó. E que você ganhar um prêmio bom na hora, você ah, tá, beleza. E aí, o homem não parou mais, né? Foi embora, foi embora. Então, vai lá, guarda, ó. Agora você achou puro. Hoje é o dia. Hoje é o dia. Dá um pouquinho, Dudu. Aumenta um pouco.
Pessoal, eu quero que você cumprimente esse povo que te ama, gosta de você, né? O quanto você representa para a Andradina e hoje para o Brasil, né? Então eu quero que você dê a sua boa noite. Bem, gente, eu queria agradecer a todos, né? O Everton já tarde me chamou, né? E hoje mesmo eu combinei com ela a gente fazer um churrasquinho aqui, mas eu acreditava que só ia estar eu, o Everton, a minha mãe, meus irmãos, o Marcinho, né, que está em casa. E cheguei aqui e vi todo esse barulho, né, toda essa festa. E espero que essa amizade que eu tô fazendo com vocês aqui também hoje, as pessoas que eu não conheço, a gente possa levar para muitos anos aí para frente, né? Porque eu acho assim, tudo passa nessa vida. Eu acho que vale a pena mesmo é a amizade. Então, obrigado a todos por estar aqui, por ter se reunido com a gente aqui. E Deus abençoe a todos que vamos tomar alguma coisa aí. Mais pra fingir, não dá mais pra esconder. Já não tem mais encanto nosso amor. Não tem mais eu e você. Eu queria treinar, e você vê o que você tem pra fazer agora de manhã e que hora que dá pra a gente treinar? Ah, tá sossegado agora na parte da manhã. Se quiser dar um repasse nesses boi aqui, pra trajar, vamos mexer, né, que tá fresco, né? Tá bom de... Os meninos foram buscar mais boi, se precisar? Foi buscar, não, se precisar aqui tem bastante. E qual que vai montar naqueles lá? Isso aqui vai pro rodeio? Que... Montar naquele lote baixo lá, ó. Esses boi aqui, é boi que vai viajar hoje e vai... Eles vão comer ainda. Mas tá bom. Cadê os meninos? Vai trajar já? Vamos trajar. Ah, vamos mostrar só isso aqui. Vamos ajeitar e esperar o Claudião depois. Claudião, né, o Rodrigo e o Márcio Chaves, eles, né, são incríveis também montando touro, né? Monta muito bem e cada um tem uma técnica, né? Cada um tem um jeito de montar. Então treinar com eles, são todos, falei, como irmãos mesmo, um ajuda, dá a dica, eu acho que você tá pondo a corda muito para baixo. Então a gente tá sempre conversando de corda, de material, de espora, entendeu? Então acaba sendo assim, um ajudando o outro, como se fosse aprendendo, né? A gente tá se preparando para montar nos rodeios e tá aprendendo também, né? Quando eu comecei a montar, né, o meu irmão nos rodeios da Andradina, ele ganhava todos. E os primeiros rodeios, ele que arrumava os convites, porque eu não era conhecido, então muita gente dava convite só pro Wagner. Né? Aí, mas assim, ele mesmo, ele conversava e conseguia arrumar mais um convite. Eu tava começando, eu sou magro, eu era mais magro ainda, entendeu? Então ele falava assim, não, vai, não faz força errada nesse boi não, porque esse boi é um boi muito duro, perigoso de machucar, e não faz força errada. Deixa embora, monta, tranquilo, se der, bem. Então ele me deu muito conselho, sem dúvida. Hoje, uma parte do peão que eu sou hoje, sem dúvida, muitos foram conselho dele, ele me ajudando, entendeu? Então eu peguei muita experiência com ele também. Esse touro que está de frente aqui, me derrubou, é um touro muito difícil, acho que deve ter, tem uma parada do Claudião e uma parada do Aldemir Cândido, entendeu? Mas é um touro muito forte. Eu acho que, né, o Claudião é forte também, com o Ademir. Conseguiu parar nele, mas é um touro muito forte. Eu não consegui ver a saída dele. Então já saiu, já me levou de lado, eu tentei recuperar e não me deu tempo. Muito forte, entendeu? Quando eu vi, minhas pernas já estavam abrindo, não tinha o que fazer. E aquele outro touro de lá, ele é outro touro muito forte, muito grande. Chama Calibre. Eu já montei duas vezes. Eu acho que ele tem uma parada só no campeonato.
Então são touros assim que não é bom pegar no rodeio. Isso aqui é o nosso trabalho, a gente vem muito aqui de dia em torno de 30, 40, 60 mil, como o Paulo mira a maioria dos touros deles aqui, até de 100 mil, e ele fecha pra gente treinar, então hoje é difícil você achar peão que faz isso, toda semana treinando, mas o nosso ponto de encontro é os finais de semana no rodeio e na terça-feira aqui no Palenheiro. Aí sobra a segunda e a quarta pra ficar com a família, por isso que aí a gente fala sempre que é a nossa família. A gente tá mais junto com os amigos do rodeio que com a própria família. Vamos, pode, vai. Vamos. Vitória. Não, espera. Tá bom. Então tá bom. Então para de chorar que o pai tá indo embora. Oi, oi. Não, espera. Para de chorar. Ô Viviane, leva ela, fala pra ela levar pra passear enquanto o pai chega e leva ela na tchalalá um pouco. Entendi. Então, fica ruim pra agora, como é que eu já combinei com o rapaz lá de ir no rodeio, como é que eu vou ligar e desmarcar pra ir embora? Tem animal que eu não vou levar, por ser uma viagem longe, talvez um animal mais novo, talvez um animal mais idoso. Então a gente preserva. Sou preocupado em tudo, na alimentação, na sanidade, tudo. Eu cuido mais deles do que propriamente de mim. Você tem que se programar, o horário de sair, o horário de chegar, entendeu? Tem que estar dando as paradas, nos períodos aí, parando para poder olhar, acompanhar como é que tá, né? Se realmente tá certa a carga. A rotina é completamente diferente. Toda semana um lugar diferente, você tá, uma situação diferente, gente nova, gente diferente. É assim, uma coisa bem envolvente, sabe? Nós, família, é o rodeio de Barretos mesmo, que é um rodeio que a gente tem que estar mais cedo, né, e assim, bem mais cedo, por causa da abertura, e vai ter que esperar todas as provas e tal, até chegar o horário da montaria do Edeval. Todo peão quer ser campeão de Barretos, né? E o dinheiro também, né, eles pagam um bom prêmio pro campeão. A gente que é peão não tem salário, tem alguns patrocínios, mas ainda a gente não pode dizer que consegue viver de patrocínio, né. Eu vivo do que eu ganho no rodeio, meu salário é o que eu ganho no rodeio. E eu dedico 100% da minha vida para montaria em touros.
Até minha esposa, minha filha começou a me acompanhar, porque se elas não fizerem assim, não tem como elas estar junto comigo. A gente fez um acordo entre nós ali, que ele pediu a presença minha e da Vitória junto com ele em todos os eventos. No campeonato do ano passado, o Edevaldo ficava muito tempo fora de casa. E ele sentia muita falta e a gente dele, né? Ele acha que, assim, que a gente junto fortalece, né? Então, assim, a gente tá em todos agora, né? Vamos no rodeio? Vamos? Isso, assim, cansa um pouco, mas vale a pena, porque a gente tá ali junto, vendo a montaria dele, vendo todo, tudo que tá acontecendo nos bastidores com ele. Dá um beijo. Amor, boa sorte. Dá um beijo, pai. Dá um beijo, pai. Dá um abraço agora. Fala pro papai, boa sorte. Obrigado. Tchau, Vitorinha. E aí, mãe? Esse tempo aqui, eu mesmo nunca tive, nunca... Eu não tinha passado por isso ainda, de tá, pegar assim, essa arena vazia, de estar tá aqui dentro. Sempre chega naquela hora ali da competição, a arena tá lotada. E a passagem de um competidor aqui é muito rápido. São 8 segundos, né? Às vezes de glória, às vezes de derrota. Eu sou mais um, né? Preciso vir pra trabalhar também. Vou começar a me ajeitar e me preparar pra noite. Daqui a pouco começa as competições. Vamos curtir mais um grande momento, porque estamos em Barreto 2012. Aqui os sonhos se realizam. Agora nós vamos ver uma boa direção. Está chegando o Internacional Totalidade. Ele é técnico, ele é fantástico, ele é o melhor do Brasil. Tá bom, né? 84 pontos não é uma grande nota para Barretos, mas eu devo ficar aí pela quinta, sexta. Quarta posição, acredito eu. Estou muito feliz, consegui fazer meu trabalho, né? Parar em todos os touros que eu montei. E torcer para os companheiros agora, tem mais dois da equipe para montar. Espero que Deus abençoe e dê certo para todo mundo aí. O pai parou. Você ficou feliz que o pai parou? O que acontece? Quer que o pai leve você lá para montar no boi que o pai parou? Você não tem medo? Daí um abraço ao Pedro Vilela!
final do ano pra cá, depois que eu venci o campeonato do Brahma Super Bowl PBR, né, que eles pagaram esse prêmio de R$1 milhão pra um campeão de uma temporada. Até então nenhum montador de todos aqui no Brasil tinha ganhado um dinheiro tão grande assim. E sem dúvida que mudou minha vida, da minha família e o reconhecimento também, né? Antes eu podia sair, almoçar no shopping, almoçar em qualquer lugar. O pessoal não me reconhecia tanto como agora. Que eu acredito que é o lado ruim e que eu acho que eu não vou deixar acontecer nunca, é isso aí subir pra cabeça, né? Essa fama fazer mudar o Edevaldo. Não que esteja ruim, entendeu? Tudo isso aí é fruto do meu trabalho, né? Ele quer ser reconhecido, ele gosta disso. Ele fala que no começo da carreira dele, por ter sido muito difícil, eles quase que imploraram um convite para montar um rodeio caseirinho, sabe? E hoje ele tá onde ele tá, poderia ter subido a cabeça e virado uma tranqueira, sabe? A gente não foi atrás de casona, caminhonetão, sabe? A gente tá do mesmo jeito. Não mudou nada. Eu não tenho problema com fã. O que me tira do sério, o que me faz desequilibrar, assim, são as pessoas que são atiradas e que passa por cima de tudo. E faz piadinha, e cantam ele, e que estão ali só principalmente porque ele é o campeão brasileiro, porque ele é quem é. Então assim, fã, eu trato muito bem, mas se eu precisar dar uma sapateada ali, eu não meço esforços para isso, porque o marido é meu. Eu aceito que a pessoa vem, tira foto, não mandou, agora ficar agarrando. Eu sou assumida, eu sou ciumenta. Porque tem pessoa que fala, não, eu não ligo. Liga sim, qualquer mulher liga, qualquer homem liga. Eu sempre falo, é bom que a mulher esteja sempre junto com o marido, né? Isso que é bom, porque tem esse caso de breteiras, né? Muita fama, muita mulher. E a gente não pode vacilar, né? Um vacilo desse aí, você, qualquer um acaba estragando a vida, né? Tem mais nenhuma. Esse vagabundo ontem falou assim: pô, tem um monte de mulher esperando você sair. Meu tio! Aí, cara, manda ele pra andar com o Devaldo mais. Agora, quando fica filmando ele, ele vai, compromete, né? Me compromete. Esse dia a gente foi no rodeio, eu falei pro Devaldo: vamos dançar, né? No porró. Não, não posso dançar com você, não. Você vai ver que eu tô afiadinho nos outros rodeios. Não vou, não. Quem chama mesmo é o Curió. Aí é o batata porra. Aí que eu. Mas eu falei, o Devaldo não tem esse nosso quadrinho. Ele falou assim, rapaz, eu queria que a van fosse, mas o Curió, o outro. O Paulo, você vai ficar engraçado, eu não tenho, né? Não, gravata, não. Gravata, não. Né? Ah, já, no dele, não tem. Você vai ficar engraçado, irmão. Vai ter que cuidar desse pro Curió. Vai ser um pastor, né, William? O Curió disse que vai ter que chamar ele de senhor ainda. Dá pro senhor fazer isso pra mim? Ajudar? Porque a gente não chegou a oficializar religiosamente o nosso casamento. E aí a gente decidiu esse ano, assim, porque como a gente tá muito ligado à parte de religião mesmo, assim, de fé, de Deus, eu acho que não só o papel tem valor, mas o nosso interior é a bênção de Deus. Né? Você liga pra mim, liga pro Curió, não, o Curió não sabe. Thank you.
você, Viviane, como minha legítima esposa. Como meu legítimo esposo. Prometo te amar. Prometo te amar. Te honrar. Te respeitar. E te proteger. Na enfermidade, ou na saúde. E manter-me fiel enquanto vivermos. Amém. Ali conversando, mas você pode ter certeza que ele está tentando estudar o boi dele. Ele está conversando, mas ele está. A cabeça dele tá no boi. Ele falou essa noite, ele falou, eu não consegui dormir direito essa noite. Parece que a gente dorme e acorda com sono. Eu falei, não é, porque você não relaxou. O inconsciente está lá. Quem será que eu vou montar amanhã? Só quem viveu aquilo ali que sabe o que eu sofri, o que os outros competidores passaram, porque não um sofrimento de montar no todo, mas aquele sofrimento daquela adrenalina, porque muito dinheiro em jogo, R$1 milhão muda a vida de qualquer competidor. Eu sei que nada vai ser fácil lá, mais uma vez vai ser luta, vai ser difícil, mas que eu vou tentar usar a final do ano passado como uma escola para esse ano, para que eu possa estar bem tranquilo lá na hora. Alô, amigos de Americana! Chegamos à última noite de montar em touros do campeonato de 2012. A partir de agora, tudo pode acontecer em apenas 8 segundos. Com vocês, os atletas do Campeonato Brasileiro! E agora, se repete o mesmo cenário de um ano atrás. Vamos receber o vice-líder do Campeonato Brasileiro, Eduardo Aparecido da Silva! E o líder do Campeonato Nacional e o atual campeão brasileiro, Edevaldo Ferreira! Um desses competidores será o mais novo milionário desse esporte no Brasil. Um desses competidores poderá ser o primeiro homem a ganhar R$2 milhões em 2 temporadas de competição. Um desses competidores sairá daqui com a fivela mais almejada do Brasil. Vem agora Magno Alves, ele que é o terceiro colocado no ranking nacional. Se ele parar nesse touro, ele pode assumir a vice-liderança do campeonato. Abriu a porteira, vai embora, Magno Alves. Pega ele, Magno. Capricha, Magno Alves, eu quero ver. Rodou na contramão, acompanha, joga o braço pra trás. Aí tá bonito. Palmas a ele, Americana! Incrível, Rafael. Que montaria sólida. Um touro rodando na contramão. Ele consegue uma manobra difícil, abrir a perna pro lado de fora. Com essa montaria, ele pode assumir a vice-liderança do campeonato nacional. We'll be right back.
Aparecido da Silva. E ele precisa de qualquer forma parar nesse touro para ter condições matemáticas de quem sabe chegar ao título nacional. Vai posicionando então Eduardo Aparecido da Silva. Pediu a porteira e autorizou. Partiu pra cima agora. Vai na firmeza. Precisa parar. Palmas a ele, galera de Americana! Ele consegue neutralizar a ação do touro usando o joelho. É muito importante nessa altura do campeonato vencer o touro. Ele montou em 3, parou em 1. E agora o líder do campeonato brasileiro, Edevaldo Ferreira. Presta atenção, abriu a porteira, touro Himalaia do Paulo Emílio. Pega fogo a disputa do campeonato nacional. Pega fogo a disputa da PBA. A fivela de campeão brasileiro ainda não tem dono. E o que acontece agora? Magno Alves parou, Eduardo Aparecido parou e Edevaldo caiu, mas ele ainda é o líder da competição. Tudo pode acontecer. Pressão de R$1 milhão aí, ó. Pra quem liderou o campeonato inteiro, é muita pressão, né? Pode ser que o ano que vem eu tiro da cabeça de montar em touro, então essa chance aqui pra mim pode ser única. Então eu vou tentar agarrar ela o máximo possível pra eu conseguir. Mas a adrenalina é demais, aí tem que concentrar muito. Não é fácil. Ele liderou o campeonato nacional por diversas etapas. Chegou na final liderando, mas foi ultrapassado no último evento, Rafael. E esse ano se repete o mesmo cenário. Liderança de Edevaldo e vice-liderança do Eduardo Aparecido. Aqui na competição, ele montou em 3, parou em 1. Precisa vencer esse touro. Vem ajeitando, vem preparando então Eduardo Aparecido. Vai pedir a porteira esse grande campeão. Abriu a porteira, autorizou, partiu pra cima. Vai embora Eduardo, bota opinião, coloca a técnica nos trabalhos aí. A galera de Goiás vai com você. Vamos aplaudir a Americana. Palmas ao Eduardo Aparecido. Eduardo Aparecido da Silva fez o seu trabalho. Eduardo Aparecido fez o que precisava, Rafael. Consegue uma montaria sólida. Ele vence o touro. Desce em pé. Vamos aguardar a nota. Vamos ver os números que vem chegando aí. Montaria maravilhosa de Eduardo Aparecido. Povo goiano em massa aqui em Americana, torcendo para esse grande talento. Chega a nota dele. 90,5! Pega fogo a competição, Rafael! Pega fogo o Campeonato Brasileiro da PBA! Vem agora Edevaldo Ferreira de Andradina, São Paulo. O atual líder do Campeonato Brasileiro. Muitas contas sendo feitas, mas eu tenho a certeza de que se ele parar nesse touro, ele é campeão brasileiro mais uma vez. É a montaria do ano, a montaria da vida de Edevaldo. A montaria da vida de Edevaldo Ferreira. Se essa montaria der certo os 8 segundos, ele é o bicampeão brasileiro da PBA. E vai colocar no bolso mais R$1 milhão. Vem acertando os detalhes agora, Edevaldo Ferreira. Todo detalhe agora é muito importante. A corda tem que estar perfeita. Tudo tem que estar em cima, no jeito para que ele possa fazer a montaria da sua vida agora, Edevaldo. Ele pode ser o primeiro homem a ganhar em 2 anos de competição R$2 milhões, Rafael. Vem posicionando Edevaldo Ferreira.
Adrenalina vem à flor da pele nesse momento, Edevaldo Ferreira. Pra ser bicampeão, você precisa parar nesse touro. Pra ser bicampeão, precisa parar nesse touro. Abriu a porteira, vai embora, Edevaldo Ferreira. Capricha, Edevaldo agora, pra cima do touro. Pra ser bicampeão brasileiro. Aí tá bonito, tá legal, parou. É bi, é bi, é bicampeão brasileiro. Inacreditável. Emociona a arena de Americana, Edevaldo Ferreira. O primeiro bicampeão nacional da história desse esporte. O primeiro homem a ganhar R$2 milhões em 2 anos de competição. O novo milionário do esporte. Esse é o Edevaldo Ferreira. Essa é a estrela do rodeio brasileiro, Edevaldo Ferreira. Quebrando todos os recordes do esporte montaria em touro. Ele é o bicampeão da FIBA Brasil. Proteja muito lá e volta logo, que já tá dando saudade já. Um beijo. Tchau, Vitorinha. Aqui, dá tchau pro pai lá na cama, lá pra mim e você. Tchau, papai. Tchau, Vitorinha. Fica com Deus. Tira o dedo do nariz. Dá tchau pro papai lá. Dá tchau, papai. Dá um beijo pro papai.